Então, pessoal, chega com a gente aí. Estamos aqui, eu e a Eta, outra vez aqui. Nós estamos aqui hoje. Nós estamos botando pegada aqui, nós damos dica aí para o agricultor da roça, né? Com certeza, né? Vamos mostrando um pouco avagar o que nós sabemos, né? Também. Mostrar aí que nós sabemos o que tem serventia e o que vale a pena vocês manter aí de pé na catinga e deixar vivo e tranquilo. Olha o pé de agaroba. Esse pé de agaroba, ele tem um nome. 3 em 1. Pé de agaroba 3 em 1. Vocês vão ficar se perguntando aí por quê. Tá batizado por Kerliano agora. Eu batizei esse pé de agaroba aqui por 3 em 1. É o 3 em 1 aqui, ó. Um agaroba desse aqui, vocês às vezes... Daqui a pouco eu falar a vocês por que é 3 em 1. Mas muita gente às vezes chega, um agaroba desse aqui. Só corta se tiver necessidade de cortar, né? Com certeza, não pode fazer isso. Se ele não tiver Tem que tendo preservar serventia ali também. naquele lugar, naquele local, né? Com certeza. Porque assim, a Eta que criou umas criaçãozinhas, a Eta tá mantendo. Onde ele tem que manter, ele mantém, né, Eta? É, com certeza. É, esse aqui, a Eta teve uma sorte com ele. Ele nasceu no lugar da cerca e ficou a garoba 3 em 1. Ó, deu estaca, deu sombra. E que ele deu abaixo, foi Não, tudo. e deu base, que ainda vai dar fruto, vai ser de alimentação para as criação. Os animais, né? Aí dá mais Então certo. fala aí um pouco aí. É isso aí, pessoal. Se vocês aí puder preservar aí os agarobas também, é uma serventia muito grande, só corte se tiver necessidade. Se não tiver necessidade, não corte. E é um alimento muito importante para os animais. E também vou mostrar para vocês aí. Aí, Daqui a pouco aí eu vou passar um pouco ali para a criação ali na forrageira só te ali. mando tua palavra, essa é uma base de agaroba, essa aqui, quando o cara vai passar, que é para o bicho, o cara pode misturar com milho, né? Como é que é, Com tanto aí? certeza, essa base de agaroba sendo misturada com milho e mesmo com palé também, tanto ela rende mais como é mais forte para os animais. Só também não pode dar demais também, né? Tem que ser a quantidade Tem que ser a certa, quantidade certa, né? porque é demais também pode ser que ofenda também, né? Mas é uma ração muito boa, engorda bastante os animais. E por isso aí nós estamos aí mostrando aí, né, aquilo aí, É, o pessoal aí poder então, preservar também os agarobas aí. é como a gente diz aí pra Só vocês corta se que tiver necessidade, se não tiver no corte, deixa aí que é uma aí tá semente com um muito cara boa. de criaçãozinha ali criando e é assim, você que é agricultor, você que tiver agaroba na sua terra aí, é um pé de pau muito bom. E assim, como a gente fala aí, se não tiver pressão de cortar, não corte, porque ele dá frutos. Os frutos que a gente diz que dá é para os animais. Porque aqui, essa aqui deu um bom todo, essa aqui deu 3 em 1, deu uma estaca ao mesmo tempo, sem ter necessidade de cortar. Com certeza, né? É, deu a estaca, sombra e as bases que vai dar para agora, para passar na forrageira que vai se servir de alimento para a criação. Com certeza. Você dá uma pausinha aí que nós vamos mostrar lá, mostrando aí para ver como é que passa na forrageira pro pessoal aí e para você ver que tem a serventia da base, né? É, com Então certeza. vem com a Vamos lá. gente aí. Então, pessoal, ó, para vocês verem se o agaroba. Mostra aqui de perto aqui. Para vocês verem que o agaroba tem serventia ou não. Ó, aqui deu quase um saco. Não tá um saco cheio, não, mas deu quase um saco de bagem. E agora nós vamos mostrar para vocês que o bicho tá louco. Passa um pouco aqui na É, forrageira, né? não vai precisar você estar comprando, né? É falete toda hora, né? Com certeza, e já economiza muito, muito, muita coisa, né? É verdade. Porque em vez de você comprar o palé, você já tendo aqui a base de agaroba, já dá Você tendo uma certo, né? forrageirazinha dessa aqui. Sim, tem mais uma. Se você puder misturar com milho também, ó. Olha o milho aqui, ó. Pode misturar com Em milho vez do aí. palé também, mistura com milho e dá tudo certo. Pra fortalecer, né? Fortalecer os animais. Você tendo uma forrageira dessa aqui, sobe ali em cima pra. Vou ligar ela aqui. Vocês veem, daqui a pouco eu Você paro não ela. estranha o barulho não, tem um barulho meio grande, mas. Vou botar a tomada ali dentro para poder. Tem um barulho meio grandezinho, ele tá ligando na energia, vocês têm cuidado com a energia, com um menino pequeno não ficar perto, tá não ser perigoso. Olha.
Então, pessoal, a gente não passou tudo, a gente só tá mostrando pra vocês como é que é o passo a passo. E que tem sementinha, ó, pra vocês verem como é que fica. Como ficou falado, né? A ração bugada, e a aspiração. A ração, ó, misturada com milho aí, ó. Então é por isso que a gente diz a vocês aí que a sementinha que tem, o pé de agaroba e as coisas que tem na caatinga que tem no nosso Nordeste aqui. Que a gente tem que saber preservar o que vale a pena. Essa fica mais uma dica aí pro agricultor, o agricultor que gosta de criar, que é da roça aí. Mais uma dica de aeto. E Kerliano, tamo junto.